sub indo by broth3rmax Comedores de Queijo do canal do Mineirinho, vocês estão bom? Por cá, o Comedor de Queijo Master no feriado fazendo atualizações do feriado. Eu, o Malfininho, nós chegou da estrada. Na hora que nós da oficina, tava sujo. Olha o que, que o Fruta fez, varreu a oficina tudo. Esse fruto é um menino bom, ó. Agora ele já tá no momento de descanso dele, já é 6 horas da tarde. Ele e o Fininho. O Fininho, você tá descansando? Trabalhando. Aí galera, é o seguinte, as atualizações do Do canal do Mineirinho ficou da seguinte forma. Esse abençoado, nós estamos esperando o cliente resolver o que, que vai fazer com o motor dele. Fazer tem que fazer. Mas essa semana eu já vou cobrar ele, porque já tem bem tempo que tá aqui. Esse aqui é lá, ó. Aí depois vai falar que é o Mineirinho que fica enrolando. Ó. Entendeu? Aí sabe o que que acontece na situação dessa? Chega no... Num belo dia, você tá apertado de serviço, não te avisa que vai agilizar os trem. Daí a pouco aparece querendo o trem na hora e fica falando que a gente é enrolado. Já vou cobrar os dois essa semana. fogo. Agora, nós vamos partir pra outra etapa. Né? Eu vou partir pra outra etapa porque a parte de instalação. Essa mangueira aqui, gente, ó, ela ficou pequena, ó. Tiago atrapalhou eu na hora de eu fazer a medição. Eu vou ter que trocar essa mangueira aqui. Ó. Vou trocar ela. Ela ficou pequena. Mas segunda cedo eu troquei ela. Mas parte de ar tá tudo funcionando, tudo ok, tudo nos conformes. Só falta os aspiral para instalar. Quando eu instalei eu os aspiral, porque eu tenho que trazer a talha lá. Ó. Tá vendo aquela talha lá? Tem que trazer aquela talha. Pra poder tirar a carcaça daqui, ó, porque o os aspiral vai ali, ó. Tá vendo? Aí não dá de mexer. Os aspiral vou e para eu poder dar seguimento. Mas já essa semana eu já vou vir de trás para frente, já finalizando o serviço, de trás para frente e vou largar para funcionar o motor por último, tá? Por último. Se tiver tudo OK, eu vou largar para funcionar o motor por último. Beleza? Esse caminhão aqui Já tá com o diferencial traseiro montado Tá tudo no lugar instalado Certo? Tudo ok Veja bem pra vocês verem. Agora nós vamos partir por da frente Vai trocar a sapata Porque olha bem pra você ver Depois o Fininho me xinga Eu Vou mostrar pra vocês o lado de cá O Fininho fica falando assim Ah não menino, para de falar isso mas eu nunca falei isso em vídeo Mas você sabe do que, que é que eu tô falando, ó O cara soldou uma mola aqui Aí vai trocar essa sapata Que elas tão quebradas, tão tudo zangada E vai trocar essa Essa, essa sapata para acabar Vai enfiar o outro diferencial e finalizar Segunda-feira também já está pronto Chega aí, vou quero chamar a atenção para vocês para um negócio você vai colocar o diferencial hoje? Eu sou ruim. Esse cara é bom, ele não é ruim, ele é bom. Sininho? Vou botar ele daqui a pouco. Eu sou meio Sabe o que eu queria falar? Hum. Pessoal, ir lá no canal do Romeu, da Muriçoca Rola é Bosta. É verdade, aquele cara é 10, mano. Bicho, vocês tem que ver, não é? Eu tô aproveitando que nem perto ele tá. Ele é um rapaz novo, gente, Travando, tra... o oh, cara, vocês não tem noção. Ele tá com o caminhãozinho ali parado. Às vezes ele precisa de fazer uns trem. Ele vem cá, entra debaixo do caminhão, tira a roda, põe pneu. Ele mesmo, cara. Baixa o câmbio do caminhão dele, troca a embreagem. Troca precisa. a embreagem quando precisa. Alguma, dívida, alguma coisinha, alguma dúvida ele vem ali e pergunta pra gente. O cara merece, gente. Vai melhor, lá, hein? se inscreve no canal dele, dá uma força pro rapaz. Acompanha que... ele lá. Ele merece. Ele é um rapaz bom. Humilde é um cara top de linha mesmo. Vai lá e se inscreve no canal dele que ele merece, né? Já já é. Então, aí, como era feriado e dia de sábado, não deu para comprar muito, não deu para comprar mais peça que eu ia mexer mais hoje. normal. Né? eu ó, preciso dos calças aqui para poder ajustar ela, e eu ia mexer mais hoje, largar já começando a. Prontar de trás para frente não deu porque sábado é só meio-dia de serviço. Só as lojas fecham rápido, muitas das vezes não fica querendo trazer para entregar. Então ele ficou do mesmo da praticamente da mesma forma. Ficou pronto, certo? Ficou pronta a parte pneumática. Tá aqui o sistema para testar tudo certinho. Hã? É limpou tudo, ficou show de bola. Gostei. Esse menino é bom E vamos ver Que pé que tá a brejeira lá A situação da brejeira A brejeira Agora galera Tá pegando mais agora É só essa parte de elétrica Pra gente poder Porque ó, como é que a gente entra aqui dentro Né, igual o Cristo Tá mexendo Elétrica não é fácil A gente entra aqui dentro Pra mexer na alavanca, pra mexer num trem Pra mexer no outro trem Instalar pedal com o Cristo aqui dentro Nós vamos ter que esperar o Cristo acabar né? Ele tá pondo os trenzinhos Tudo novinho, ó, o reloginho novinho Bonitinho Tá pondo os trenzinhos Tudo novinho Então nós estamos esperando ele acabar Pra gente poder entrar aqui dentro para dar o acabamento dessa parte aqui E da parte fora, a parte fora também tá praticamente pronto Necessita só do, do, do para-choque chegar para a gente poder instalar a gradinha e ver até quanto que a gente pode puxar a gradinha ou ter que empurrar ela para dentro. Pra vocês que não sabem, o, o, essa brejeira não é interculado, né Ela não é intercolada, então ela é feita só até aqui, ó. Então você tem que modificar essa gradinha para intercular. Para quem não conhece que ali é o baraca. Baraca. Passou ali, aí ficou dessa forma, né? Já instalou o câmbio, né? Já instalou a alavanca do câmbio, cilindro, tá tudo bem adiantado. Trocou algumas mangueiras, depois vai arrancar aquelas válvulas solenoide que não for usar, vai dar um acabamento no serviço, né? É isso aí. E o dia ficou dessa forma. Aí ficou dessa forma. Agora segunda-feira nós vamos já, já Já começar a dar acabamento aqui para trás. cá dois pneus aqui, ó. Vou colocar dois pneus, um de cá e um de lá. Por quê? Porque eu vou erguer essa tração aqui, ó. Ó, essa tração não. Esse truque. Porque só isso que tá faltando para ser revisado na oficina. A gente não revisa um negócio desse aqui, ó. Por cargas d'água. Essa abençoada arranca. Vai falar, ficou dois anos na oficina do Mineirinho e não revisou o cubo traseiro do truque. Então nós vamos revisar já para não ter problema. Aí já vai revisar esse truque, esse e o outro, ver como é que tá. Que esse que não mexeu em nada aqui atrás. Só instalou as cuícas. Vou mostrar pra vocês ali, ó. Só instalou as cuícas, certo? Só instalou as cuíca e as válvulas aqui atrás. Outra coisa, pessoal, vocês tem que ficar atento na hora que for instalar a cuíca, Que a cuíca não vem na posição certinha, não. Muitas das vezes você tem que bambear e rodar ela. Eu tive que bambear essas aqui, ó, e rodar elas para elas chegarem na posição. Tanto essas quanto a da tração, ó. Vou mostrar para vocês lá. Essas da tração também, eu tive que rodar elas. Essa aqui não foi necessário, porque a mangueira veio por esse caminho. Outra coisa, teve uns que falou para mim que se eu deixar só a válvula de descarga rápida no, no suspensor, igual tá aqui, ó, deixar só aquela válvula ali, ó, de descarga rápida no suspensor, teria o um melhor resultado. Eu vou explicar para você, meu, né, para vocês, o porquê que eu coloquei essa válvula aqui também. Essa válvula é funciona da seguinte forma. Quando você ergue o suspensor, você tá rodando, tá com o eixo erguido, certo? Você vai passar no quebra-mola, você passa a tração, aí pega só a casquinha do pneu. Se você pisar no freio, aquele pneu vai passar e vai rampar em cima do quebra-mola assim, ó, e corre o risco. Geralmente a gente usa pneu é, ressolado no truque. E corre o risco de arrancar pedaço do pneu. Então aquela válvula ali, ela chama válvula do bloqueio, por quê? Válvula de bloqueio pneumático porque para ela bloquear que esse freio que tá erguido venha travar quando você pisa no freio. Ele somente trava se você deixar ele erguido e puxar o manete. Mas aí já é por conta de outra coisa. Porque quando você puxa o manete, a válvula do manete, nada mais, nada menos. É, é do que uma uma válvula de liga e desliga. O que que ela faz? Ela, li, ela tira o ar, ela esgota o ar dessa parte da cuica, ó, da parte de cima onde tem a mola grossa, ó. Tá vendo a mola lá? Porque é o ar que empurra aquela mola para liberar o freio. Você puxou o manete, ela puxa que ela solta aquele ar e essa mola vai empurra que empurra o êmbolo do meio da cuíca que empurra a catraque e freia, entendeu? Então quando ela tá o suspensor erguido, você puxou o manete ele tem que travar, se não travou ele tá errado, ele tem que travar. Agora você andando você pisou no freio essa válvula essa roda aqui não trava, para isso que tem essa válvula para não travar, entendeu? Então por isso que eu explicando por que, que eu pus aquela válvula. Na verdade eu queria aquela válvula de desvio, né? É uma válvula do bloqueio, quadradinha assim mais bonitinha. Ela é melhor para ser instalada do que, do que, do que essa aí, ó. Ela, ela, dá menos manutenção. Aquela ali dá mais manutenção. Mas aí o vendedor da peça falou que ela é uma válvula antiga. Sempre que sai nos 2480 tudo novo. Não entendi a é porque não tinha, né? Então é por aqui. Volta para lá. É isso aí, galera. Vocês perderam. Eu Não vou contar o que, que aconteceu. Mas nós vamos ficando por aqui que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe a vida de vocês. Tudo posso daqui confortável. Você, cara, você é muito temoso, velho. Você é muito temoso. Esse cara aqui, ó.